começamos com o box. Agora, vamos começar com o box do lado, a mesma coisa. Vamos começar chutando e finalizando com um box, ok? Prepara. Valeu! Tinico. Calção preto, Rômulo Antunes, e calção azul. Calção preto, Marcos Vinícius. Agora já pode começar. Luva preta, é o Bruno Caserna. E luva vermelha, Rômulo Antunes.
isso aí? Hey!